Olha, eu te procurei, maninho. Qual é a ideia, você? Andas por onde, mano? Ah? Ah, olha, sabe o que eu te quero, maninho? Sabia? Ah? Eu estou dizendo, eu nunca vou te trair, você. E aí eu nunca vou te trair mesmo. Eu quero ficar contigo toda a minha vida. Eu mesmo ver outras mulheres aí, não sei o quê. Continua a mentir e você aceita as mentiras. Ah, nunca vou te trair, nunca vou te trair. E você aceita ele de mentir. Como assim? Como assim? Estou a falar. Você continua a mentir, nunca vou te trair. Assim mesmo, continua a te trair. Mas você é o quê? Amanhã começa a publicar nos status. Homens, todos os homens são cães. Então você que está aceitando de mentir.